Zumans Play. Salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Zumas, rapaziada. Bem-vindo em mais um vídeo, beleza? Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Mais uma fuga pra gente, beleza, molecada? Tô aqui com os membros rei, tô aqui com a rapaziada aqui do servidor também. Eu puxei a rapaziada aqui do servidor e tem os membros rei aqui também que eu puxei. Então hoje a fuga vai ser pegada, tem bastante gente, fechou? E deixa o like aí, let's go, hein? Let's go, molecada, let's go! Pode acelerar? Pode acelerar? Eu vou acelerar, hein? Vamos, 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 vamos acelerando mais uma fuga, molecada, do Zumas Play. Ai, opa, opa, mais uma fuga do Zumas Play, molecada, mais um dia. E quando amanhecer, pá, coisa boa, mais um dia, molecada. Hoje eu vou pegar pra acelerar, molecada, quero nem saber. Hoje o Zumas Play não vai fazer bonito, não. Hoje não vai pontuar, fazer pontos, molecada, ganhar. Que hoje nós estamos pra. Ai, ai, nós estamos pra ponto hoje. Sabe, já tô na. Ai, ai, quase deu ali. Calma, calma. Eita, pegou. O risco de eu cair agora foi gigante. Bora. O risco de. Oh, volta. Não era pra rampar. Ai, os cachorros ferrando lá. Só fui frear só. Bora, molecada, bora. Pega ele. Pega ele, molecada. Hoje nós estamos bravos. Nós vamos pra ganhar hoje. Calma, aqui o risco de cair aqui é grande, molecada. Eu quero cair aqui do lado do telhado aqui, ó. Aí, pode ser ali. Vai. Oxi, calma. Eita, pega. Aí. Né, bom dia. Tem um cara aqui já, velho. Agora vamos rampar pra cair no telhado ali, do lado. Aí, boa. Pega ele. Boa. Agora eu vou descer aqui. Vou descer aqui mesmo. Que a maioria nem vai ver isso aí, não, rapaziada. Vamos. Aí, boa. Vai. Corre, molecada. Corre, Zumas Play. Vai, que dá. Tão vindo, molecada. Calma. Calma. Já vou entrar aqui já. Boa, que aqui os caras nem vão vir. Ah, já tem um aqui na cola. Que sorte, foi quase um molecada, já fugiu aí. Oh! Eu vou voltar pra aqui, mesmo que eu sei que pode ter gente aqui. Mas aqui tem muito PG. Então eu vou voltar pra aqui de novo, que eu sou corajoso. Let's go. Vou pedir uma pra cá, pra na direita. Boa. Vamos. Vou pra ganhar hoje, molecada. Vou pra ganhar, que normalmente eu vou sempre brincando muito. Mas estamos muito quente aqui, meu cara. Estamos muito quente. Corre. Um cara perdidão aqui. Já tá acabando, hein? Já tá acabando aí, meu cara. Mas já vamos parar lá na rua, na avenida. Sai daí, placa. Essa placa, filha da mãe. Tá, calma. Tem pouca gente. Ainda dá. Tem pouca gente, rapaziada. Vamos. Agora vou tentar fazer isso aqui. Que a última vez eu não consegui, que é muito difícil, mas se acertar, praticamente é fuga, né, cara? Ó, já acertamos aqui. Agora você tá vivo. Bora. Ah, não foi, mano. Eu tinha que acertar lá, velho. Era fuga garantida, praticamente. Vamos, né, cara? Pega ele aí, velho. Vamos, estamos deixando um pouquinho devagar, hein? Devagar, estamos deixando pra trás, hein, rapaziada? Vou fazer a nova aqui já, hein? Bora, tem duas novas aqui, na verdade, ó. Vou fazer essa daqui já. A galera já conhece, mas fez de um jeito diferente. Olha lá, já mandou aqui. Aí, pô, eu vou cair aqui na direita mesmo. Aí. Bora. Boa, tá acabando. Olê. Tá acabando. Olê. Ui! Não foi. Os caras mais ou menos frio ali, né, rapaziada? Até. Ui! Calma. Respira. Bom dia. Pega aí os meus play, pega aí. Ai, será que eu acerto? Eu nunca acerto. Eu só acerto em treinamento. Na verdade, em live, né? Live eu tô acertando isso aqui, mas lá em vídeo eu não acerto, cara. Só ao vivo e nos treinamentos. Vambora. Perfeitaça. Deixou muita gente pra trás, rapaziada. Pode ser agora os meus play. Tá quase batendo aqui. Rampa aqui, ó. Aí já dá pra gente rampar aqui direto já, ó. Isso. Já rampar aqui. Pode ser que os caras achem que vou voltar. Olha lá, ó. Os caras ficando em cima. Aí você pode achar que eu vou voltar também e eu vou reto agora. Bora. Eles acham que eu voltei. Eu falei que podia ser que eles achavam que eu ia voltar. Acelera, meu cara. Ai, aqui não entra não. Ah, tem cara dando TP, oferecendo TP, velho. Nossa, só os caras dando TP aqui em mim. Se desativar o TP, ó. Perdi tempo agora, mano. Se desativar o TP, rapaziada. Esse cara tá oferecendo TP pra me aceitar. Nossa, o JP foi que foi, mano. Sorte que eu bati aqui.
Miserável. Que driblão, velho. Que driblão, Zumas Play. Ah, acabou salvando esses caras aí. Esqueci de desativar o TP. TP off, hein, rapaziada, pra desativar o TP. Pra ninguém ficar te oferecendo TP. É só dar o TP off, beleza? Vou fazer aqui que já vai voltar. Isso aqui é o terror dos caras. Ah lá, o JP caiu lá embaixo. Mas tinha outro cara aqui. Vamos, mas vamos que dá ainda. Ah, os caras aqui perdidos. Putz, os caras perdidos aqui, velho. Calma, freia. Aí, vai que tá acabando. Rapaziada, vai dar bom, Vamos. Acho que eu escolhi um caminho ruim que alguém vai tirar de estrada me ver. Mas então tá na cola. Tá, então dá pra acelerar aqui e fazer do bagulho aqui, velho. Ah, deixa, cancela, que eu já ia bater. Eu não acerto isso aqui também, só em live pra eu acertar isso aqui. Ah, rapaziada, retomou. Bravo, os caras retomou. Vem pra cá, os meus play, vem pra cá, você também. Vamos. Oh, os caras tão apertando. Te amo. O cara falando te amo. Tem novas aqui, mas como eu tô na vantagem, eu não vou arriscar fazer não, rapaziada. Eu vou arriscar correr, quer dizer, né? Vou fazer aqui pra cair em cima do prédio aí. Ui, eu não caí, não acertei. Ó, oh, bom dia. Nossa, Zuspe, foi quase. Quase que a gente acerta aqui, rapaziada. O Hitor nem foi falar enquanto eu for. O bicho deve estar puto, viu, velho? Isso acontece com ele direto, rapaziada. Nossa, ia fazer muita gente comprar pão. Ia fazer muita gente comprar pão, né, cara? Que triste. Oh, errei. Nossa, que perigo. Perigo aqui, rapaziada. Aí. Bom dia. Agora eu fingi que vou descer ali só pra os negros. Aí. Boa. Ficou pouco, pelo menos, né? Pega ele. Vou fazer isso aqui já. Em cima da hora, mas vai dar. Quer ver? É muito em cima da hora. Falta o vilô. Bom dia, moleque, cara. Ó, vocês estão conseguindo, mas os umas play vai ganhar, hein? Ô, esse pontinho aqui tá apertado, hein, rapaziada? Opa! Pegar uns caras no contrapé, né, rapaziada? Foi sim. Olê! Vamos! Opa! Bora! Calma! Achei que ia errar na parede aqui ainda. Aí, garoto, zoom spray. Boa! Então, vai dar bom. Pode ser agora, molecada. Já vou rampar aqui pra cair direto na avenida. Aí, zoom spray. Tamo indo direto. Boa. Ah lá, tem pouco, molecada. Calma, só tem um ali, velho. Campar no telhado. Não deu. Olha, por pouco. Respira. Ó, só tem você, hein? Só mata tudo aqui, velho. Ah, vou fazer assim da hora, será? Não vai dar tempo não, deixa eu fazer um fake. Mesmo? Vamos, garotada, vamos fazer isso daqui que eu tô indo mais não, hein. Zuma Spray, tá bom isso aqui, rapaziada. Se eu errar agora, dou 10 pra cada um. Aí, ó. Eita, tô falando que eu tô errando mais. Eita, um acertou. Eita, calma, ainda bati aqui. Vem pra cá. Faz essa daqui que é muito top, que curto demais, que eu sempre acerto também, olha lá. Ah, sai daí, Hitor, qual foi tu? Desiste, cara. Pô, deixa eu ir em paz aqui, cara. Ah, não comprou pão, achei que ia comprar pão, rapaziada, tá ligeiro. Pior que ele vai fazer chamada agora pros meus day. Eu vi, Hitor. Zumas Play fez o Hitor comprar pão, olê. Boa, perfeito. Ai, nossa, não posso bater tanto. A vontade agora eu tô batendo. Vou fazer a nova aqui, rapaziada. Bora, vai ter. Olha lá, os caras já estão tudo aqui mesmo? Daqui os caras não vão nem entender. Boa. Ei, não. Nossa, eu quase parei ali. Olha lá, ninguém. Olha lá. Nossa, eu quase parei ali, moleque, cara. Tá, vamos fazer outra aqui também, que é o mesmo estilo, mas é. E a nova também. Lá, só pra fingir gravar pra mim, pra quem ver achar que não foi pra lá. Vamos fazer isso daqui. Volta. Boa. Cai em cima do telhadinho aqui mesmo, isso. Olê! Aí, né, cara. Agora eu vou fazer a difícil. Essa aqui vai ser difícil conseguir.
Mas pode ser que dê. Aí, boa, consegui. Aí, calma, calma. Conseguimos, agora vamos fazer aqui rápido. Aí, boa, boa. Aí, pra gente tentar arrancar a vantagem agora, molecada. Vamos. Ui! Ai, tem gente aqui já. Ó, eu rachurei, velho. Eu rachurei aqui, rapaziada. Miseira. Ó o fake. Olha lá, fez. Bora, fez. Ah, ele caiu. Vou fazer de novo. Ah, errei. Putz. Aí eu esqueci de fazer. Tentei fazer. Ah, mano, filha da mãe. Caraca, esse ponto tá difícil, hein, molecada. Só porque eu falei que ia pontuar hoje. Caramba, então hoje os caras veio bravo, hein. Então hoje eu escolhi um ótimo dia. Vou fazer, ó. Ninguém foi, mano. Vitória foi de novo, caraca, o Vitória tá sendo o rei dos pontos dos vídeos dos meus play, cara. Mas isso aqui só pra ser bonito, ó, vou girar, quer ver? Girei, não acertei, eu fui só pra fazer, brincar, rapaziada. Só pra fazer bonito. Bom dia, rapaziada. Cara, deu ruim, cara. Bora, molecada. Vou fazer um pontinho agora, hein. Vai ser agora, hein. Let's go. Vai ser agora, moleque. Já vou fazer uma. Essa aqui é muito boa. Normalmente, quando eu faço, os caras não aguentam, hein. Os caras peidam, porque é difícil fazer pra caramba. É fácil fazer só vendo minha tela. Lá. Tem que passar na avenida. Isso, na rua. Na avenida, eu ia falar na avenida, mas na rua aqui, né. Bora. Só esticar agora. Ó, só esticar, rapaziada. Pode ser que eles já perderam, mas eu vou continuar esticando. Só por garantia. Olha lá. Nossa, molecada, deu pra bugar. Rápido, eu falei, pô. Tô falando, tá pra ponto hoje, apesar que foi difícil sair. É quase saiu. Bora. Aê, rapaziada, é o Zumas Play. Nossa, que pontinho rápido, hein? Zumas Play. Bora. Vai ser outra fuga rápida, hein? Boa. Aí os caras se lascou. Eu já vou me esconder aqui, os caras, ó. Let's go, molecada. Vai ser rápido de novo, hein. Ó, oh, vocês nem viram essa, hein. Eita, cara rápido da pega, molecada. Opa. DJ Nescau. Vamos. Ih, só vi um, velho. Eu esqueci o nome dele, de quem que é esse aqui, velho. Bora. Vai. Só pra ficar aqui embaixo mesmo. Vamos aproveitar, né, cara, que tem pouca gente. Vamos ver, já vou subir rapidão. Pra já cair lá fora aqui já, ó. Boa. Falei que eu tô pra ponto hoje, né, rapaziada. Eu avisei vocês, a primeira ainda durou demais e ainda foi pontos, cara. Tá vindo o cara, putz, deixa eu acelerar aqui. Aí, ó, aproveito. Pronto, vambora. Vou entrar aqui. Aqui é bom correr, hein, rapaziada. Quem quiser dar fuga aí, aconselho fugir pra cá, rapaziada. Olha o Heitor procurando. Putz, ele me achou. Caraca, eu tinha que conseguir fugir, rapaziada. Eu fingi que fui embora. Só pra achar que fui embora, mano. A pessoa se der certo, né, cara? Isso é muito bom, velho. Tem que esperar que ela caia em cima do telhado. Calma, vamos esperar um pouco. Errou, tem que esperar, né, rapaziada? Né? Opa. Vamos, né, cara? Tamo brincando demais. Tá, vamos continuar correndo que hoje eu quero ponto, hein, rapaziada. Hoje eu quero ponto. Pega aí, Rachulei. Ó, o Rachulei de perdido. Foi, meu amigo. Vou fingir pra cair em cima do telhado, ó. Eita, beleza. Quase não spray. Boa, Zuma spray. Bora fazer isso aqui, é muito da hora, mano. Ó, só pra fazer bonito aqui, ó. Eita. Ó o fake agora, ó. Não caiu. Ó, o Heitor tá na cola, rapaziada. Vou fazer essa daqui que agora. Essa aqui é muito da hora. Normalmente quando eu faço, eu ganho também, hein.
Será que vamos ganhar de novo? Vamos. Falei que eu tô pra pontuar hoje. Ai, ai, ai. Ah, tinha um cara aqui. Tinha um cara aqui. Calma, calma, calma. Tinha um cara aqui. Vamos esticar. Vamos quebrar aqui. Aê, quase deu bom, já vou fazer assim, ó. Vou fazer aqui então. Pega aí! Vou fazer aqui, vai correr direto e volta aqui, vou rampar bastante. Já quase, mas já vamos rampar. Era pra descer rápido, cara. Era pra descer rápido, vambora. Quase deu, cara. Não, deixa eu respirar, respira. Não, hoje eu tô pra pontuar, rapaziada. Pega ele! Everything you do, I can't seem to get enough. Caraca, muito bom, hein? Ouviu, pega ele e vê os caras cair ali. É uma maravilha, hein, rapaziada. Ui, não deu, não cancela. Ai, ui, ainda bem que eu perdi pra frente. Vamos. Os caras tomam cola, tomam cola. Por pouco tempo. E aí, faz isso aqui, mas é muito escada isso aqui. Corta pra cá. Boa. Vou vir pra cá. Ai, não. Putz, grilo. Que surdo de novo. Bom dia, rapaziada. Bora, fazer a nova aqui. Isso aqui é a nova, rapaziada. É que eu só fiz em live, hein. Boa, gente. Boa. Aí. Agora. Bom dia. Olha o Ritorino cercar lá. O esgoto, já vou passar pra cá então. Bora, que aqui ninguém veio cercar. Aí, moleque, cara. Eles vão super inteligentes demais, né, velho? Nossa, vamos que agora é a hora. Tá bom, tá, quase era. Ah, não, aí ele vai me ver, ele vai atrás. Vamos ver. Ai, o Heitor passou aqui, ele vai me ver, ele já me viu, né? Então ele vai voltar aqui com certeza. Vamos acelerando. Filho da mãe, velho. Ele deve ter ficado danizado agora, viu? Passando rapidão. Ah, o cara tá me vendo. Bom, só tem ele que parece, então dá tempo de nós voltar. Olha lá. Já até ficou triste. Ai! Ah, lá, nem viu. Corre. Tá vindo. Pega! Ah, saiu do contrapé. Ah, não, mano. Conseguiu salvar o JP. Salvou demais agora, rapaziada. Ih, mas já tá ficando lindo. Tô vendo ficando, hein, rapaziada. Bora. Vamos. Pega ele. Caraca, tá difícil pontuar hoje aí, velho. Tô jogando benzão e os caras tão mantendo. Essa daqui os caras tão mantendo. Mesmo indo benzão, rapaziada. Bora. Eita, pega lá algum pouco. Os caras devem estar tudo aqui. Olha os caras tudo aqui. Putz, Bilo. Ajudei os caras. Caraca, pontei bastante nesse vídeo aqui, rapaziada. Pontei bastante. Nossa, feia, modo rápido. Tá, bora. Fazer isso aqui é difícil pra caramba. E acertamos. Agora vamos cair na avenida. Tem um cara aqui. Ah, tem um cara aqui na avenida, velho. Já vou fazer aqui então pra cair na frente. Boa. Ah, que nós é rápido. Olha lá. Mano do céu, velho. Que lindo que nós foi. Ah, não, cara. Nossa, velho. Vai dar risada. Não aguentei, rapaz. Não aguentei ver o cara caindo, cara. Não aguentei. Boa, garota. Vambora, moleque. Cara, tá emocionante, hein? Tá emocionante, hein, garota. Tá emocionante essa fuga aqui, moleque, cara. Como sempre, né, cara? Com tudo de qualidade pra você. Nossa. Vamos lá. Tem que ser em cima da hora. Aí, boa. Em cima da hora tem que acelerar bastante, rapaziada. Ainda deu. Agora eu fingi que vou. Agora eu só vou ter calma, porque os caras vão cercar ali, rapaz. Então eu vou passar aqui, ó. Aí, vai já ir direto aqui, ó. Olha lá. Boa, Zunas. Já vou entrar aqui, que até os caras passarem aqui. Então vem. Aí, não acelerei muito. Mas ainda vai dar. Ainda vai dar. Bora. Nossa, já caí aqui uma vez, hein, velho. Em live, eu acho, ó. Em vídeo, eu acho que não. Caindo ali sozinho. Boa. Boa, tem um. Olha o fake. Freia. Ah, Ritori. Tá salvando aqui, velho. Tô salvando. Vou voltar que os caras vão acertar ali do outro lado. Puxa. Ah, não. Mas esse cara é um sozinho, cara. Como foi, velho?
Ah, não, cara. Filhos da mãe, velho. Opa, caiu aí também, cara. Eu fui tão bem, pô. Rapaziada, por causa do tempo de conteúdo, possivelmente vai ser o último. Então, let's go aí, mano. Vamos tentar pelo menos empatar. Bora. Bora, bora, molecada. Bora, molecada. Vamos, molecada. Vamos. Pega ele. I have a dream. That's all I need. I'll make it happen. Sai daí, pô. Sai daí, frutas. Calma. Vamos que vamos, molecada. Vamos que vamos. Mas bem na atividade. Vou passar pra cá. Ui, não deu pra pular. Calma, respira. Onde é? Não foi, não foi. Tá ligeiro os caras. Vamos que vamos, molecada. Vamos que vamos. Vou acelerar um pouco aqui também de beco. Passar assim, ó. Vamos. Eu podia usar aquela ali de novo, hein. Já tô vendo que é o ponto fraco dos caras, hein, rapaziada. Eu podia fazer aquela ali de novo, hein. Mas eu não vou fazer porque eu sou gente boa, hein, mano. Vou tentar essa daqui, que é nova ainda. Só vou pular aqui, ó. Aí, só vou cair ali na frente. Isso, mas quase que eu ainda caio. Aí, pra voltar pra cá. Bora fazer essa daqui, molecada, ó. Foi. Aí, vai. Para. Ah, não paramos. Ui, não paramos, velho. Quase caiu ainda. Bora que aqui com certeza ficou pouca gente. Nossa, molecada, não paramos ainda, velho. É fake. Ah, não caiu. Pega ele. Ih, mas atrapalhou os caras ali. Pode ser agora, ó. Já era. Quase já era, né? Vamos fazer aqui. Vamos. Só acho ele aqui, parece, rapaziada. Ah, chegou outro cara. Vamos. Pega ele, meu cara. Vamos esticando, ó. Bum. Esticando aqui. Vamos esticar aqui. Vou fazer aqui. Ei, calma. Ixi, aí morreu. Não bati no poste, vamos esperar um pouco. Nossa, era pra passar aqui certinho na rua ali, mas parece que não dá certinho não, rapaziada. Bora. Calma, aí, joga. Let's go, rapaz, deixa o like, hein, cara. Se você não deixou o like, pô, você é um bananão, hein. Qual foi, bananão? Deixa o like aí, rapaziada. Let's go, procurando aqui PG. Não procurando PG, eu tento fazer sempre PG diferente, né, rapaziada. Vou tentar o contrário aqui agora. Ao contrário, é difícil os caras acertarem, é difícil nós acertar também. Aí, garotada! Aí eu pedi pra descer pra cá, só pra ninguém me ver que a gente vai na esquerda. Agora eu vou voltar aqui, ó. Só avenida. Mas passou, quase que caímos, mas passou. Perfeitinha, Zuma Spray, perfeitinha. Vamos passar rápido aqui, vai. Aí, boa. Aí o cara ficou, mas os caras tá aqui. O cara ficou, mas esse cara tá aqui, velho. Pega ele. Miserável. Vamos. Opa, bati aqui. Aê, tá ficando. Pode ser agora, moleque, cara. Pode ser agora. Por um triz, né, cara? Mas quem tá aqui. Morreu. Não vai dar pra subir isso. Não vai dar pra arriscar. É muito arriscado fazer aí, rapaziada. Pega ele. Bora. Olê! Bom demais. Bora. Tem os calçados que caem. Let's go, rapaziada. Let's go. Vou fazer o que eu queria fazer aqui, velho. Bora, rapaziada. Só que não pode ser tão rápido e nem tão devagar. Não deu pra subir aqui, eu tenho que subir ali, porque senão... Ai. Nossa, não tem muito louco daí se eu não subir. Calma lá. A maioria ficou ali pra baixo, rapaziada. Ah, não vai dar, velho. Aí, pega ele. Aí, pronto. Vai dar bom, né, cara? Vai dar bom. Ah lá, o JP se bateu. É o JP aquele ali. Ui, bateu. Então vamos fazer aqui, ó. Sou doido, sou corajoso. Boa. Calma. Aí, não. Nossa. Ô, Rituri. Rituri tá salvando bastante hoje, rapaziada. Caraca, eu queria fazer. Eu não precisava fazer, mas se eu acertasse, era garantida. Dá garantida aqui, rapaziada. Pô, ninguém foi. Vai ser Calipo. Calma aí, desce, vamos pegar aí. Caiu nos gols de novo. Aí, ó. Bora. Bom dia. Zerado. Fingi que vou fazer isso aqui. Aí, vou subir do nada, em cima da hora. Aí, não deu. Ah, não, tava conseguindo fugir, velho. Mas também temos a chance de empatar, pelo menos. Tá tudo tranquilo. Subindo.
Boas e gostosas. Acelera, acelera. Olha lá, tem gente vindo. Vou fazer direto pra pular a avenida e cair lá perto da DP. Não vai dar, não vai dar. Perdeu muito, bro. Mas pelo menos caímos aqui, rapaziada. Vamos, Ashley, então. Vamos, Ashley. Pega ele aí, Ashley. Pega ele aí, Ashley. Faz esse daqui. Essa nós fizemos no último vídeo, os caras não conseguiam. Será que agora eu vou conseguir mais? Ashley conseguiu dessa vez. Bom dia. Ashley conseguiu dessa vez. Vamos descer aqui já. Vamos. Aí, aí, ninguém viu, ninguém viu. Ashley se atrapalhou também. Eu sei o nome, os caras que eu sei o nome é todos os membros rei, rapaziada. Sempre fica em cal comigo, aí eu conheço as roupas dele e tal. Por isso que eu gostaria de vocês virarem membro rei aí, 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 ó. Fica bem mais próximo do jogo assim. Tá, eu vou ficar aqui, mas depois alguém me vê, rapaziada. Então eu já vou sair. Olha lá, alguém chegou bem ali, deu pro vidro da moto. Bom, vamos fingir que a gente vamos rampar igual o doido. Agora não vai, vai ficar por aqui, ó. Aí não vai ficar por aqui, rapaziada. Aqui nas árvores. Olha lá, um cara lá, um cara lá. Aí, oi, Turi. Why should I my rusty college?